meus amigos tudo bem com vocês começando mais um vídeo aqui dessa série né do galinheiro do quintal produtivo aqui no sítio do meu pai é, hoje eu vou mostrar para vocês meus amigos como que está ficando né depois que colocamos a tela já adiantamos aqui algumas coisas, mas não deu para mostrar para vocês porque eu tô sendo um dos ajudantes aqui do rapaz que está construindo o galinheiro para gente e é muita função, não dá para me ficar gravando. E aí é, já tá bem adiantado e vocês não me acompanharam, mas eu vou mostrar para vocês agora o que já fizemos, tá bom? Como eu já havia dito para vocês, faltaram alguns materiais, é, porque nesse lugar que a gente pegou os materiais, eles não tinham todos disponíveis, né? Que a gente vai precisar de alguns pinos de eucalipto diferente que vai no meio, né? No meio do da horta, né? E aí. É, vai vir depois com algumas coisas que falta falta tela ainda falta o sombrite né aquelas telas de nylon e aí tá faltando muita coisa ainda mas eu acredito que agora depois dessa semana do carnaval esse recesso todo que as lojas param né as empresas aí eu acredito que a gente vai conseguir trazer o restante das coisas e finalizar o nosso quintal produtivo. É, aí depois vai chegar também a, as galinhas, né? Os pintinhos pequenininhos para a gente colocar aqui no nosso galinheiro. Mas meus amigos, eu vou virar a câmera aqui e vocês vai, vão poder acompanhar o quanto a gente já adiantou as coisas aqui. Já tá assim com aquela cara, sabe, de galinheiro e tem a parte ali que vai às hortas. Tá, tá ficando show. Eu vou virar aqui para vocês verem, tá bom? Olha isso, meus amigos. O quanto adiantamos, né? Olha só. Aqui, aqui é a parte aonde vai ser a pastagem, né? Quando as galinhas estiverem maior, a gente vai estar tá soltando, né? Abrindo aqui a porta, daí elas vão poder vir e ficar aqui, né? Nessa área que é um espaço maior de uns Quase 20 metros quadrados. E aí, meus amigos. Tem umas coisinhas para fazer. Mas é, logo, logo vai estar tá pronto isso aqui. Esse galinheiro a gente começou bem rápido, na verdade. É, não tem... Deixa eu ver. Tem três dias que a gente começou isso aqui. E é isso. Como eu já havia falado, né? A área é de 120 metros quadrados tá aí eu vou fazer uma volta aqui para vocês verem para vocês vão perceber a dimensão que tem né olha isso ele tem duas portas uma para dar acesso à horta e e quando você entra na horta, você tem uma outra porta que dá acesso ao galinheiro. Vai ficar muito show isso aqui. Depois que a gente começar a plantar né, nossas hortas, tem um projeto aqui. É tudo projetado, como que vai ser as. Não sei como que vocês conhecem, mas a gente chama de leiras. É as fileirinhas de, de hortaliças, né? Que a gente vai dividir. E quando você divide assim tudo certinho, aí você sabe o que, que você vai plantar em alguma parte. Tem os corredores também para você colher. É aqui tá a porta principal, né? É, tá do lado de baixo a nossa casa aqui do sítio tá nessa direção. Daí a gente vem, entra aqui na porta principal e aqui a gente vai nos deparar com a horta, né? Vai ter bastante hortaliças aqui. Vai ter uma caixa de 2 mil litros ali em cima a caixa d'água. E aqui tem a porta para dar acesso ao galinheiro na verdade, ao espaço aqui de pastagem das galinhas. Todo esse espaço aqui é só de pastagem. Tipo, quando elas tiverem maior, a gente vai soltar ela para ficar nessa área aqui. E, e aqui está. Ah, na verdade são três portas. Daí tem a porta do galinheiro, que é desse, desse, dessa madeira aqui até esta. Daí aqui vai ter uma rampinha né, para facilitar, para retirar os estercos, as fezes das galinhas. Aqui a gente vai dar um contrapiso, depois dar um cimento liso. É, e tem que ser bem resistente, meus amigos porque a gente vai estar tá usando enxadas, pá, então e tem ainda as unhas das galinhas, né, que são bem bem resistentes aí pode estar tá arranhando o piso. Então tem que ser um piso bem bem firme, bem resistente. Olha o doguinho. <laughs> Mas é isso, meus amigos. Já fizemos bastante coisa. Essa tela aqui, ela é menorzinha, né, os furos porque vai ter os pintinhos e eles vêm pequeno, daí eles não conseguem passar aqui. Mas é isso, meus amigos. A importância de ter um quintal produtivo é o seguinte: você vai conseguir, a gente aqui vai conseguir produzir não somente galinhas e ovos, mas também o nosso esterco, né? Que aqui teve uma época que meu pai foi comprar, era 50 reais um saco de 25 quilos, se eu não me engano. Mas assim, a gente não sabe como que foi produzido esse esterco, se eles misturaram com alguma outra coisa ou se é puro. E aqui a gente produzindo o nosso próprio esterco, a gente sabe como que foi feito, né? Qual a, a, as propriedades dele. Ou seja, a gente sabe que é somente fezes, não tem terra, não tem areia, não tem raízes misturadas. A gente sabe o que é que a gente está produzindo, não é verdade? E sem contar também que a gente vai poder fazer um trocado, uma renda extra e... Mas é isso, meus amigos. A gente que mora no sítio, a gente tem que aproveitar o máximo do que o sítio pode nos proporcionar, do que a terra pode nos proporcionar. E é bom também sempre buscar conhecimento para ir se capacitando naquilo que a gente faz. É como se fosse realmente uma empresa. Uma empresa, se não tiver uma boa administração ela só vai de mal a pior, ela fica uma empresa ra raquítica, não consegue ter muitos lucros, porque é feita, por mais que o dono se empenhe a fazer, mas não faz da forma correta, não sabe administrar e aí se frustra, na é verdade, mas aqui, é comparando né como uma empresa, a gente vai ter como administrar melhor o nosso, nosso sítio aqui, e ter as nossas coisas, ter uma renda extra com esse quintal produtivo, produzir as nossas hortaliças, conseguir vender alguma coisa, fazer um extra. E é isso, porque a gente gasta com gasolina para roçadeira, a gente gasta com óleo também, dois tempos que os motores precisam. E é isso, tem a, o combustível da moto, que a gente precisa fazer uma correria assim, tipo. Fazer uma corrida na, na cidade, buscar alguma coisa, e no, no sítio também dar manutenção, comprar um adubo. Então, aqui vai ser uma, fonte, uma das fontes de renda. Porque às vezes, quando falta o cacau, falta a seringueira, falta o Guaraná, que aqui é as principais fontes de renda, né? É seringueira, cacau, Guaraná, que agora tá um precinho um bom. Mas quando falta essas outras coisas, a gente sente, né? Então, tendo uma outra coisa para suprir nessa necessidade quando faltar, então a gente vai ter mais uma para ficar ali nos ajudando por esse período, né? Porque querendo ou não, a gente que mora aqui no sítio, a única fonte de renda é, é o próprio sítio, é a nossa empresa. Então a gente tem que fazer um real virar dois, porque senão passamos aperto. Mas é isso, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É, eu estou assim numa série de vídeos aqui para vocês, produzindo com o máximo de carinho, com muito amor, porque eu sei, eu sei que às vezes vocês ficam esperando né, um vídeo a cada dia, mas eu, eu tenho muita dificuldade aqui no sítio às vezes falta internet, eu tenho que ir para algum lugar que eu consiga Wi-Fi porque aqui ainda não consegui colocar o Wi-Fi no sítio. É, eu tô tendo uma dificuldade porque, por mais que seja perto da cidade, tem a, as antenas ali de tef, telefone, de internet, mas eles cobram um, um absurdo para ligar a internet aqui. Na cidade temos internet, minha irmã tem, tudo. Às vezes eu, pro, eu tenho que programar, né? Eu tenho que programar o, os vídeos porque não dá para ser em tempo real, infelizmente. Às vezes eu gravo um vídeo hoje, por exemplo, vou postar daqui a 3-4 dias e isso é muito ruim. É por isso que eu não consigo trazer vídeos todos os dias para vocês. Não é por falta de vontade, não. Eu tenho muita vontade de gravar todos os dias e também tem a questão de assim: é eu e meu pai e minha mãe trabalhando aqui. Eu não posso parar todos os dias para gravar porque algumas coisas vai ficar pendente. Às vezes eu estou fazendo um rosto, mas eu já mostrei para vocês aqui eu fazendo um rosto com a roçadeira já mostrei plantando mandioca mas eu tenho vontade de mostrar mais coisas para vocês porque o sítio aqui realmente o sítio do meu pai e o meu sítio geram muito conteúdos e eu sei que vocês gostam e eu gosto mais ainda de gravar e mostrar tudo para vocês só que tem esse lado essa questão eu espero que vocês me compreendam e saiba que eu estou aqui sempre fazendo o máximo para trazer um conteúdo bacana para vocês, porque se não fosse por vocês, mais uma vez, se não fosse por vocês, eu não teria chegado aonde eu cheguei. E eu já agradeço, né? Eu sempre vou agradecer. Eu espero né? que vocês não se cansem de ouvir. Eu sempre agradecendo aqui por tudo que vocês têm feito, pelos comentários, pelas palavras boas de conforto, pelas palavras de apoio, palavras de motivação. E eu sou humilde em dizer que se não fosse por vocês, eu não teria chegado onde eu cheguei, tá? Abaixo de Deus, vocês são pessoas incríveis, pessoas que, que querem ver o crescimento do canal, e esse canal não é meu, é nosso, e é isso aí, fiquem com Deus e até o próximo vídeo e fui!